Oi, gente, eu vou gravar um vídeo aqui assistindo aqui um filme, mas é um short. Um minuto que eu vou. Começou aí o filme, não, mas com zumbis aqui. Aqui? Não, não. Então preparem-se, é hora do que é. É apenas mais uma manhã tranquila na vida de Estados Unidos. Gente, eu tenho que fazer corte porque o filme é grande. Eu não posso botar um filme de verdade por causa que eu não consigo, né? Responsável por cuidar de procurei tudo, mas não deu. O alarme de emergência soa, alertando os funcionários sobre uma possível invasão. Enquanto os trabalhadores se organizavam para evacuar o local, Bernie segue para o lado oposto, junto com os soldados que ficaram lá para deter a criatura. De repente, um motivo para fazer aquele ataque. Outro fato curioso é que apenas o QG da Apex Cibernetics importa. De consistenciário e seus próprios instintos. Seu primeiro ato é eliminar Walter Simon.